Oi, gente, tudo bem com vocês? Feliz Natal atrasado. Eu sei, não gravei vídeos, mas como eu expliquei lá no Snapchat para vocês, quem não me segue é @casinharosa. Estava trabalhando, que aqui no Japão não tem muito costume de comemorar assim o Natal, e aqui é um dia normal de trabalho, então eu trabalhei até segunda-feira, dia 28, e foi um dia normal. Então, por isso que eu não gravei vídeos, mas hoje, último dia do ano, estou aqui para gravar o vídeo de, né, Feliz Ano Novo para vocês. E eu resolvi também aproveitar e fazer uma casinha de chocolate, né, já que para fechar o ano com chave de ouro, uma fofura e uma gostosura, eu resolvi gravar para vocês o vídeo de como fazer essa casinha aqui de biscoito e chocolate desses ursinhos aqui. E olha, gente, eu gravei, tentei gravar, mas vocês sabem que fazendo coisas não é muito o meu forte. Então, ficou meio assim, sabe? Eu tive que cortar algumas partes porque não ficou, a imagem não ficou boa, mas espero que vocês gostem e vamos assistir a seguir rapidinho o modo de preparo. Então, gente, aos trancos e barrancos, né? Foi assim que o vídeo ficou. Foi assim que a casinha ficou, né? A casinha não é a casinha rosa, mas é a casinha de biscoito. Mas olha, gente, como ficou a casinha de chocolate. E aqui a parede já caiu de um lado, mas olha, gente, olha que bonitinho que ficou minha casinha e caiu a parede. Mas olha, gente, é uma casinha bem bonitinha. Esses aqui são aquelas Jelly Bellies. É Jelly Bellies que fala? Aqueles feijãozinhos, aquelas gominhas do Harry Potter. E, né, eu usei, eu enfeitei com o que tinha. Enfeitei com os biscoitos que veio no kit, mais pipocas de sabor morango. E olha aqui, gente, ficou assim minha casinha. E
O ursinho, né, já caiu aqui, mas é um ursinho amarelinho. Acho que deve ser. Cada caixa vem com um ursinho de uma cor diferente, eu acho. Eu tirei o amarelinho. Não sei se é isso ou se, né, porque aqui na caixa tem um amarelinho na porta, mas tem azul, tem rosa, tem, né, tem todas as cores. E não sei se tem outras cores de ursinho, mas. E vocês falam, ai, mas come alguma coisa da casinha. Mas ai, gente, que dó de comer a casinha. A casinha de. Ai, que dó, gente. Mas já que eu fiz, né? Vamos comer então. Deixa eu ver o que eu vou tirar daqui. Já que a parede caiu, gente. Vocês estão me vendo aqui, ó, gente? É que. Ó, já que a parede caiu, a parede de chocolate. Vou experimentar a parede, tá, gente? Então, vamos lá. É chocolate, não um chocolate muito gostoso, né? Tipo um chocolate ao leite. Mas parece que é. Lembra aqueles chocolates mais assim, pra enfeite mesmo. Tipo chocolate granulado. Que não é um chocolate muito gostoso, mas. Mas, gente, é bonitinho, né? Ai, caiu outra parede também. As paredes estão caindo. Mas o que importa é que a estrutura é boa, ó, gente. Os biscoitos, que são os telhados. Então é isso, gente. Foi um vídeo assim rapidinho, só para terminar o ano com uma fofura e agradecer a vocês este ano de 2015. Todo mundo aqui chegou agora, os novos inscritos, muito obrigada, sejam bem-vindos e bem-vindas. E muito obrigada mesmo por todo o apoio esse ano, apesar que eu fiquei alguns meses sem gravar, não foram tão constantes como eu gostaria os vídeos, mas vocês sabem, né, quando eu sumo é porque. Estou trabalhando bastante e vocês me entendem, vocês compreendem e sempre estão lá no Instagram, porque às vezes não posto vídeos aqui, mas eu procuro, né, sempre estar presente, pelo menos ou no Instagram, ou às vezes no Snapchat, que, né, às vezes eu não uso, mas muito obrigada mesmo assim por todos vocês que me acompanharam este ano de 2015. Foi um ano em que eu trabalhei muito, foi um ano assim de muito aprendizado assim, pessoal. É, aprendi muitas coisas, senti saudade do Brasil, como sempre, senti saudade da minha mãe, que minha mãe está no Brasil. Quem sabe ano que vem, quem sabe eu não vá ao Brasil, né? Quem sabe? Então é isso, Então é isso, gente. Obrigada por vocês que assistiram. Obrigada para vocês, né, que me acompanharam nesse 2015. Que vocês tenham um 2016 incrível, com muita saúde, muita paz, muita prosperidade, muita felicidade, muito amor, muita amizade. Muita lealdade, fidelidade, tudo com AD. E que vocês, né, tenham um ano incrível de realizações, de conquistas, de aprendizado e que mais? E de coisas fofas, coisas gostosas. Aproveitem muito nessa passagem de ano, aproveitem muito com a sua família. Se você não está com a família, aproveite com seus amigos, com quem está do seu lado. E se você não tem ninguém agora assistindo este vídeo, mas que você saiba que você nunca está sozinho. Deus sempre está com você, Deus sempre cuida de você, onde quer que você esteja. Está bem? Então, abraço carinhoso, um beijo. Que vocês tenham um 2016 incrível e abençoado por Deus. E é isso, gente. Até o próximo vídeo. Tchau!